Carlão. Santa Cruz hoje, papai. Balão dos grandes. 2x0 Santa Cruz. Já grava o palpite. 2x0 Santa hoje. Um gol no primeiro tempo, um gol no segundo tempo. Mas vai embora. Vai se molhar hoje, bebê. Vai se molhar hoje. É chuva. É Santa Cruz, é espetinho, é samba, pagode. Não vejo mais um dia de sol, nem deixo que a tua sombra me Nunca dirigiu embriagado, e quando tocou aquela moda deu 3 tapas no painel do carro. Quem nunca rodou essa cidade? Olha o placar do jogo de hoje, Hoje é 3x1 Santa Cruz. Olha a música, olha. Sempre ao seu lado, eu penso em de toda hora. Vamos, E apoiar, talvez. Então lá 3 aí, 4, na verdade, tá o pessoal ali, vai. Mais um pra fechar, mais um pra fechar. Calma. Vem pra baixo daqui, deixa eu aqui. Pra fechar os 4 aqui. Só pra nós tirar xereca, pra nós tirar xereca, pra nós tirar xereca. Fogo das pedras só pra... Ela curtiu os playboy e viaja no Natal. Subiu aqui no mundo pra visitar o patrão. Brotou no meu barraco com a botadão. De frente e de costas, até de ladinho. Vê se pode, vê. Como é? Estourou, fura bicho, volta só, estourou, pai. Tá vendo? Pode fazer. Aqui. Pega, Messi. Messi, copinho. É Messi, É nóis. Ele passa também pra essa banca. Minha filha também passa futebol, caminho da sorte. A esporte da sorte passa também. Da sorte no amor, meu velho. Paga até 1 milhão. E aí, gordinho, como é que é? O treino. Copinho do esporte da sorte. Aê, jogador, valeu. Boa da sorte. Ei, beleza, gordinho. 2 gols importados hoje, isso pra tudo. 2x0 hoje, meu. Com certeza. Olha, e aí, bola? Como é, banho? Vê o que acontece com o seguidor, mas ele tá mentindo aqui. Prova real, Eu vai. vi a postagem de Raul, aí eu entrei no foguetinho Esporte da Sorte, com R$10 ganhei 2.400. Aí depois diz que é loser, né, pai? Não é luz, é pura realidade, pura verdade. Esporte da sorte. Esporte da Sorte, meu amor. Tem que respeitar. Balão dos grandes, hein? 2.000 pra você pagar meu latão hoje, viu? Tem que respeitar. Balão dos grandes. Hoje, somente 2x0. Quero muito não. E vou dar outro palpite. Hoje, 3x1 pra gente. Se Deus quiser. E no Maracanã, o Papote vai tomar. E é 2x0 pro Vasco também, viu, papai? Vasco hoje, 4x1. Balão, eles disseram, vou falar o quê? Tem que falar, concordar. Sorte, Santa Cruz e Vasco, que é balão certo, pai. Rapaz, esse cabo aqui
Tava sem som, descarregou a caixinha, aí ligou o Bluetooth e achou um som disponível dentro do condomínio. Ele ligou um som na casa do Rubro Negro, rapaz, e botou o Hino Santa. Esse ponto. E moral. Ué, como é a resenha? Joga onde? Liga da minha esposa lá, ela joga. Tudo esposa joga no foguete. Tá velho. Todo mundo lucrando com as porras da sorte. Aí eu botei ele. Eu tava em casa. Aonde? Depois Carvalho, carro. Meu Deus do céu. Aí eu disse a mulher, vou ali comprar uma H2O. Quando ela pensou, eu tô nesse mundão. Isso aqui é um paraíso do caralho. Mas desde que horas aqui? Desde 10 horas da manhã, Santa Cruz, meu amor. Já me associei, paguei meus débitos e comprei R$1.000 pra minha sogra ali. Tá ali, ó. Eu tenho o cartão aqui pra passar. Tá ali, ó. Tudo pago, minha sogra. Veio o dinheiro na onde? Na Esporte da Sorte. Esporte da Sorte, meu amor. Joga o robô, chama. O aviãozinho, meu amor, chama. Tá dada. Em parceria com a Esporte da Sorte, a camisa foi dada. Balão. Para sempre, aqui no Arroio do meu coração, no coração de toda a torcida Santa Cruz. E quem gostou, bate palma! Santa Cruz eterno, sim. Jogou a coral, mascote do Santa Cruz, cobrindo daí. Alô, mascote, meu irmão! Adriano, se tiver alguma coisa, tu fala aí, tu fala aqui, tá? Bora. Vamos embora. Alô, galera de Boa Viagem. Vamos embora. Acertou o Pix Gariado. Vamos junto.
que Denis vai chegar com ele. Chega aí, Denis, chega aí. E o amor não importa a divisão do meu Santinha, eu abro mão. Vamos mudar, vamos mudar. Estamos juntos. Vamos mudar. Sai do chão. Não paro não. Sou Santa Cruz, sou tricolor. Como é que é? Se liga aí, rapaziada. Se liga aí, rapaziada. Mais uma vez a gente tá aqui. O Santa Cruz nunca vai estar sozinho se depender de nós. Pode chover, pode cair canivete e a gente tá aqui mais uma vez. Demorou? Levanta a mão aí, geral, pra ficar bonito. Quem não levanta a mão é Rio Negro, velho. Eu tô vendo geral, doido. Vamos lá. Santa meu é eterna. Nunca vou te abandonar. Cantarei por ti a nossa tradição. Nunca vou te abandonar. Alô, boca aí. Alô, boca. Alô, aí, boca. Menos assim, ó. E mais uma vez eu tô aqui. Ô Santa Cruz pra te apoiar, porque tu é o mais querido. Eu nunca vou te abandonar. Ei, Santa olê, olê, olê. Santa olê, olê, olê. Santa olê, olê, olê. Santa olê, olê, olê. Só vocês. E mais uma vez eu tô aqui. Ô Santa Cruz pra te apoiar, porque tu é o mais querido. Chega isso aí, tá bom? Beleza? Solta a voz, Denis. Não é a minha, não é? Aí, torcida tricolor! É nóis! Como eu sempre falo, estamos juntos e misturados sempre. Amo vocês! Um carinho imenso, Denis. Um carinho recíproco. Obrigado, velho. Se liga aí, rapaziada. Sempre que o Santa vai jogar, e mesmo que tu faça macumba, nós sempre iremos te lembrar. Casado de Dumont, teve marco de milhão. E Gilberto lá de fora acertou aquele gol. Rapaziada, eu já gravei, 7-0 eu já ganhei. Do Chiqueiro, meu Santa. Entramos, Carlão, entramos no melhor estado do Nordeste do Brasil, meu filho. Vamos embora, vamos embora. Cadê minha esposa? Raul, fazendo a boquinha antes de entrar no campo. Cachorro quente, só tem na rua, meu filho. Cachorro quente, espetinho, cerveja. Com o Esporte da Sorte dentro do Arruda, tem que respeitar, né, meu filho? Melhor cachorro quente aqui, olha. O Arruda. E ó. Esse embora. Como é seu nome? É Dani. Meu Instagram é Dani Moura. Pronto. Pode vir aí, pessoal, comprar aqui no Arruda. Melhor cachorro quente do Brasil. Esporte da Sorte, a melhor do Pernambuco, nem cavalo aguenta. Nem cavalo aguenta. Viu? Ó o Brasil, pai. Ó o Brasil, viu? Esporte da Sorte, meu amor. Meu amor. Nem cavalo aguenta. Nem cavalo aguenta.
da sorte com as voltas, mano. Tirei muito dinheiro lá, sério. Tirou muito dinheiro, Esporte da Sorte. Aí depois o pessoal fala que é lusa, que é conversa fiada. Bora, Carlão! Cadê minha raiva? Porra, lá embaixo. Ele vai pagar uma pra mim. Bora ver, né? Vai pegar duas pra gente ali. Aí tu me quer. Dado com o banco o quê? Você sentou no mundo olhado. Vai começar o jogo agora. Vai começar, assista aí o jogo. Quem vai pagar latão pra mim hoje é ele! Santa Guilherme vai pagar latão hoje. De polar. Que balão de graça, ó, coisa boa. Pagar latão de polar pra ele, polar. Senta! Meu Deus! Aí dentro. Traz um banco da próxima. Tu tá onde? No... Ah, não. 2 a 0. Só isso. Quem é que faz os gols? Um de Furtado e de Mateuzinho, só isso. Balão. Tem que sentar na cadeirinha. Se quiser molhar a bundinha, tem que sentar na cadeirinha, igual a Carlão. Já não basta a pimenta que fez um cara, né? Caralho! Segundo tempo. Segundo tempo vai começar 0 a 0 da partida e o bicho vai pegar. Carlão, tem mais pertinho pra você também ganhar, viu? Doça pra você ganhar. É balão com Esporte da Sorte. Deu zoom, Carlão, zoom. Ó o tio, Carlão. Ei! Bora levantar no foguete o dinheiro do rodízio? Do rodízio Arrasta. 3x, 6 agora. Ei, tudo. Esporte da Sorte, meu amor. Rode, meu amor. Bora, bora. Começou! E aí, Rico? 2 a 0 Santos no segundo tempo. Raul! Começou, Raul? É sério? Você vê nos outros, balão. A torcida Carlão. Lio Graco.